pessoal, tudo bem com vocês? No vídeo, esse é tempo que eu não venho aqui, eu sei. Mas no vídeo de hoje eu vou mostrar a minha coleção de stories. Gente, já vai deixando muito like, se inscreve aí embaixo no canal, porque, desculpa, a qualidade tá muito ruim do que o normal. É porque eu tô aqui na casa da minha avó e tá apoiada aqui do nada e carregando. Então, não façam isso, mas é a vida, né? Bom, desculpa esse cenário lindo que só que nessa luz que tá trabalhando no meu vídeo. Agora sim. E já vai deixando um super like, se inscreva no meu canal. E como eu não posso falar muito, um super beijo e bora pro vídeo. Então, se você quer assistir esse vídeo, não sai daí. Vem comigo, vem com a Maria Clara. Gente, eu nem lembro mais como é a vida, mas aqui tá. E se vocês quiserem que eu mostre da minha irmã, já deixa muito like, que eu tenho coleção e minha irmã tem outra. Vamos começar com pop quebrado, né? Esse pop aqui, gente, tá quebrado. Porque a minha irmã, olha o que a minha irmã fez, gente. Quebrou. E vou fazer mais também. Tá meio sujo, sim, é por causa que eu botei negócio, sabe, pra... Então vamos lá. Aqui tem tipo uma plaquinha de ser... Uma plaquinha de... Como fala? Ai, não sei, mas uma plaquinha assim, ó, de... Como é o nome, gente? Cara, eu esqueci! De Brasil, das bandeiras nacionais. Enfim, gente. E temos o meu fio de toys mais raro do mundo, Millie! Pera. Millie? Me deixou no vácuo, né, gente? Millie? Quem vai dormir lá? Oh! Mas enfim, vamos lá. Eita! Vamos lá, né? Temos esse pocket aqui, que ele tá horrível. Ele não tá bom. Temos esse pocket. Temos Millie. Você quer aparecer, filho? Correu. Esse pocket aqui de uma asa apenas. Você tem que pegar o rabo, gente. Temos esse pop. Ó, eu tô tentando, gente, fazer capa pro YouTube pra ver se o YouTube escolhe uma capa bonita, né? Mas tem esse pop aqui. Pera, tipo, aqui no lado bom, gente, porque o lado ruim é ruim mesmo, né, velho? Bom, mas, enfim, só esses aqui mesmo. Ó. É de unha esse. Temos esse. Gente, a maioria sou eu que faço. Esse polvite do humor. Reversível, né? Aqui é um, aqui é outra. E é isso. Oh, yes. Aqui temos um Jimpon de... um Jimpon de panda. Eu não fiz com papel. Ó, isso é bem... Tá bem bonzinho também. PopTube, né? Deixa eu dar PopTube que dá pra fazer formas. Sei lá, é engraçado. Temos esse Dempon. Temos esse Jimpon. Que eu acho que eu fiz ele aqui no canal. Temos o Kawaii Show. Foi eu que inventei isso, gente. Temos esse popt. Esse outro popt. Popt, Jimpon. Mais um Jimpon. Isso é bem bom. Temos esse Infinite Cube, sei lá, o que é isso? Mas, ó, é pra, sei lá, como é isso aqui, é bem legalzinho. Temos esse aqui, foi um dos meus primeiros. Um Jimpon, esse aqui que foi. É mais um que eu faço aleatoriamente.
Esse de casinha, meninas. Esse de quadrado aleatório. Esse foi um dos meus primeiros também. Desse aqui bem aleatório, mais que os outros. Ai, meu Deus, não vai dar tempo no vídeo. Esse aqui. Esse aqui foi o meu primeiro real. Foi. Temos. Pera, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Temos esse. Sei lá o que. Gente, eu não vou lembrar o nome de todos aqui, mas se eu lembrar. Temos esse. Phoenix Cube. Phoenix Cube? Acho que é. Temos esse. Aqui. Esse aqui, gente, eu acho que nem eu tô entendendo nada. Ai, meu Deus do tempo. Temos esse nhoiô do... Nhoiô não, esse também de girar do Simplu. Temos... Meu Deus do tempo. Ai, pera! Temos essa minhoca. Temos esse Poppet não. Ai, gente, Jimpon. Temos esse Quattro Tango, muito bom. Temos esses talismãs, sei como é, mas é muito bom. E temos esse aqui que é aleatório, então super beijo e até o próximo vídeo. Tchau. Ih, deixa eu correr tanto que ainda sobrou tempo. Só vou fazer um SMR rapidinho. Hora do SMR. Eu botei aqui do lado bom. Meu Deus, todo mundo